Oi, gente. Bem-vindo à aula de língua portuguesa. Hoje nós iremos tratar sobre a literatura de cordel, né? Que é uma literatura riquíssima que vem perdendo a cultura, infelizmente, né? Vocês vão pegar o livro de vocês aí na página 84. Aí nós faremos a leitura do poema O Poeta da Roça, de Patativa do Açaré. Sou fio das matas, cantor da mão grossa. Trabalho na roça de inverno e de estio. A minha chupana é tapada de barro. Só fumo cigarro de paia de mil. Sou poeta das brenhas, não faço papé de algum menestré ou errante cantor, que vive vagando com sua viola, cantando pachola à procura de amor. Não tenho sabença, pois nunca estudei. Apenas eu sei o meu nome assinar. Meu pai, coitadinho, vivia sem cobre, e o fio do pobre não pode estudar. Mas meus versos rasteiro, singelo e sem graça, não entra na praça, no rico salão. Meu verso só entra no campo e na roça, nas pobre paiossa da serra ao sertão. Sou canto buliço da vida apertada, da lida pesada, das roças e dos eitos. E às vezes, recordando a feliz mocidade, canto uma saudade que mora em meu peito. Eu canto o caboclo com suas caçadas, nas noites assombradas que tudo apavora, por dentro da mata, com tanta coragem, topando as visagens chamada caipora. Eu canto o vaqueiro vestido de couro, brigando com touro no mato fechado, que pega na ponta do brabo novio, ganhando elogio do dono do gado. Eu canto o mendigo de sujo farrapo, coberto de trapo e mochila na mão, que chora pedindo socorro dos homens e tomba de fome, sem casa e sem pão. E assim, sem cobiça dos cofres luzentes, eu vivo contente e feliz com a sorte, morando no campo, sem ver a cidade, cantando as verdades das coisas do norte. Quanta sabedoria, não é, gente? Só de patativa. Bem, observe as rimas do texto. Não tenho sabença, pois nunca estudei. Apenas eu sei o meu nome assinar. Meu pai, coitadinho, vivia sem cobre. E o fio do pobre não pode estudar. Eu canto o caboclo com suas caçadas, nas noites assombradas que tudo apavora. Por dentro da mata, com tanta coragem, topando as visagens chamada caipora. A. Analise as rimas da estrofe do trecho 1. Que relação de significado é possível estabelecer entre os verbos estudei e sei? Então, estudar, né, implica adquirir saber, um conhecimento. E, como consequência, ter o domínio de algum conteúdo. No caso, o único conteúdo que ela assimilou foi a assinatura do nome. Ao ler o poema, é possível afirmar que o único saber do eu poético é a assinatura? Explique seu ponto de vista. Aí é uma questão pessoal, né? A que se referem as palavras cobre e pobre nos versos do trecho 1? Então, essas palavras, elas se referem ao poder aquisitivo do pai do eu poético, revelando a situação de pobreza em que viviam. Indique a alternativa que melhor expressa a relação de sentido entre as palavras cobre e pobre nesses versos, né? Qual é aí a relação de sentido que nós podemos estabelecer, né, entre essas palavras? Essa relação de semelhança, de oposição ou de conformidade? O que é que elas representam? Cobre e pobre. Cobre representa poder aquisitivo, né? Que é oposta a pobre, né? Então, a relação é de oposição. Leia os versos. Meu verso rasteiro, singelo e sem graça, não entra na praça, no rico salão. Meu verso só entra no campo e na roça, nas pobre paiossa da serra ao sertão. Então, analisando, né, o sentido, né, utilizado nesses versos, a construção de sentido desses versos,
nós podemos analisar que há aí a utilização de uma figura de linguagem chamada de antítese, que ela consiste na aproximação de palavras que expressam ideias opostas, né? Nessa aproximação, os sentidos das duas palavras são enfatizados, produzindo uma oposição no contexto em que elas são empregadas. Então, não é possível estabelecer esse contraste se os termos eles forem empregados isoladamente, né? Vejam, meu verso rasteiro, singelo e sem graça, não entra na praça, no rico salão. Meu verso só entra no campo e na roça, nas pobre paiossa da serra ao sertão. Então, esses termos aí em destaque, né? Eles representam aí a oposição, né? Eles apresentam sentidos opostos. A gente percebe que há uma relação de contraste entre as expressões rico salão e pobre paiossa, né? Então, é o recurso estilístico chamado de antítese. As formas assinar e estudar que aparecem no poema correspondem aos registros formais assinar e estudar, respectivamente. O que mudou no registro dessas duas palavras em relação à norma padrão? O que mudou foi o R, né, do final dessas palavras que foi suprimido, que é, né, um fenômeno que acontece com a maioria dos brasileiros, nós não pronunciarmos esse R no final da palavra e acabar transferindo isso para a escrita. As palavras coragem e visagem são escritas convencionalmente coragem e visagem. No poema, o que mudou na forma como essas duas palavras foram escritas em relação ao seu registro convencional. Nesse caso, né, o M que foi suprimido, né? É o mesmo fenômeno, né, de supressão, né, que a gente não fala e acaba transferindo da oralidade para a escrita. Compare as formas da norma padrão com a variante empregada no poema. Vamos já. No registro convencional, nós temos visagem, coragem, estudar e assinar. O registro usado no poema, visagem, coragem, estudar, assinar. É possível verificar uma regularidade na escrita das variantes, visagem, coragem, estudar e assinar. Assim como acontece com as formas convencionais, sim, né, como já falei, a supressão de M e R das variantes se mantém como uma regularidade no final das palavras. Qual é a importância do uso das duplas, visagem, coragem, estudar, assinar, para a construção do poema? As formas variantes, né, da língua permitiram a construção da rima por causa da regularidade sonora presente nas duas duplas, visagem, coragem, e estudar e assinar. Nos versos a seguir, o eu poético revela que o lugar onde nasceu e onde mora é a roça. Sou fio das mata, cantor da mão grossa, trabalho na roça de inverno e de estio. A maneira de falar das pessoas varia, por exemplo, de acordo com o lugar onde elas nascem ou vivem. Quem é do sul tem um jeito de falar diferente de quem é do nordeste. O jeito de falar de quem é do campo pode ser diferente de quem mora na cidade. Temos, nesse caso, a variante geográfica. Preste atenção nos versos a seguir. Não tenho sabença, pois nunca estudei. Apenas eu sei o meu nome assinar. Meu pai, coitadinho, vivia sem cobre. E o fio do pobre não pode estudar. Nesses versos, o eu poético diz que não estudou e fala da condição econômica de sua família. O grau de escolaridade, né, de instrução, assim como a idade, o sexo, a condição socioeconômica, o convívio social são fatores que influenciam no modo de fala das pessoas. Nesse caso, trata-se da variedade social. Há várias maneiras de falar e escrever uma língua e seus diferentes registros estão condicionados a situações específicas de uso. Dessa forma, todas as variações devem ser aceitas e nenhuma delas pode ser considerada superior, mais correta ou mais importante. Bem. Nós vemos que a variedade, né, da língua, ela sofre de
por diversos fatores, né? Nós temos a variação regional, que são chamados de dialetos. São as variações ocorridas de acordo com a cultura de uma determinada região, né? Nós tomamos, por exemplo, a palavra mandioca, que em certas regiões é tratada por macaxeira, e a abóbora, que é conhecida como jirimum. Já a variação social é aquela que pertence a um grupo específico de pessoas. Nesse caso, nós podemos destacar as gírias, as quais pertencem a grupos surfistas, tatuadores, entre outros. A linguagem coloquial, usada no dia a dia das pessoas, a linguagem formal, que é aquela utilizada pelas pessoas de maior prestígio social. Chegamos ao final, né? Espero que vocês tenham gostado da aula de hoje. Fiquem em paz e até a próxima.